Lucas. Mesquiade, Alasca. Mesquiade, lá da serra você vai ter sua oportunidade, certo? Aê, joga a mão pra cima e vem. Joga a mão pra cima e vem. Joga a mão pra cima, Bate cara no trem. O quê? Bate a mina no trem. Bate cara no trem. Bate cara no trem. Bate a mina no trem. Bate cara no trem. Meu camarada santo, aí você pode ficar ou sair, tá? Então vai que vai. Allen, tudo no seu nome, irmão. E aí, como é que vai ser? Como é que vai ficar essa história? Se perder, acabou. Quem começa? Quem começou a outra? A Lasca começou a outra, né? Então tu que começa. Vamos que vamos! Thiaguinho! Mão pra cima, aê, mão pra cima, aê, mão pra cima, aê. Essa é a história do ano que deixa a vovó. Deixa a vovó, deixa a vovó. Essa é a história do ano que deixa a vovó. Eu sou o santo, pô. Tô falando o nome do começo e pedindo pra que você não se esqueça. Eu sou o próprio ceifador, igual o centroavante, arrancando cabeça. Então, olha pra minha cara, filho. Que hoje eu vou acabar com a porra da sua alma. Já falei com o Pedrinho, isso aqui não é inferno, é nada. Mas hoje eu vou fazer seu inferno embaixo da água. Só que você é um babaca, então presta atenção, que não é eficiente. Você é o santo, você mostrou que é o inferno. Tô dito, o seu nome é três passos diferentes. Você leva pro inferno, embaixo da água. Mas calma, que eu sei que essa parada é mentira. Eu sou o deus da ira, então eu vou cortar suas três cabeças e ainda tava na três passos pra mostrar que seu maíra. Então pega o elevador, né, fase do inferno. Eu entendi o critério, então é melhor você parar. Que nessa fase eu já desci mais de três Cê tá abaixo desse térreo. Por isso que agora eu tô completando essa frase. É um engraçado que você fala que seu inferno abaixo do seu térreo, você não tem sua base. Eu não tenho base? Então olha pra minha cara e explica o motivo pelo qual você berra. O papo é o de inferno, mas eu sou santo, capaz de fazer o céu descer na terra. Então faz essa porra desse ar.
você se enterra. E treme as ferras quando você encosta o do ferro. Ah, eu vou fazer ele descer, mas você não ouviu o Santi, então por isso que você não me peita. Ah, eu vou fazer o céu descer, o inferno já é aqui. Qualquer que é melhor, aceita. Ah, aceita é muito tempo, então melhor prestar atenção que a minha rima é tipo flecha. Cuidado, Aquiles. É, se você é tipo Santi, mas você é tá pro faz não anda outra flecha. Bate palma pros MCs, meu familiar. Sem delongas mais. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano, olha. Quem acha que deu a levar barulho? Já. Quem diferente disso acha que meu mano Santo levou? Faz barulho! Santo é o vencedor. Bate palma aí, rapaziada. O trio do Santo passou para a próxima fase.